quero desde já agradecer esta fantástica mulher, Ana Paula. Uma salva de palmas, Ana Paula. Também aos seus patrocinadores da noite. Eu não quero estar errado, não, mas há Ourivesarias, esta gente bonita que esteve aqui presente e também apoiou, cantou, dançou. Muito obrigada. Obrigada ao Marco, que é o nosso querido empresário desta noite, a gente, como queiram chamar. Ele não está aqui presente, mas é o Marco, filho da Ágata, como já estive aqui também. Uma salva de palmas para o Marco. Hoje aqui numa situação bem diferente. Acho que às vezes há que estar também nestes sítios assim mais privados para termos um contacto muito direto com o público. É um bocadinho diferente daquilo que nós estamos habituados em Portugal, e não só até a nível do estrangeiro, com a nossa banda, com toda a nossa produção, mas sem dúvida não podia recusar, porque a casa é bonita,